Este ano nós estamos agora concluindo mais uma etapa com a elaboração dos produtos desses encontros criativos, da fase 2, que é do ano 2018, mas ainda concluindo algumas coisas que foram iniciadas no ano passado. Então foi um ano muito positivo, primeiro porque recebemos a notícia do prêmio IF Design na categoria Social Impact, que é impacto social. É um prêmio extremamente importante, o maior prêmio de design mundial. E esse reconhecimento em menos de um ano de trabalho foi muito estimulador para a gente dar sequência. Primeiro a gente percebeu que estávamos no caminho certo, que isso era já reconhecido por outros em outras instâncias superiores. Esse dinheiro que a gente ganhou através desse prêmio, ele é totalmente revertido de novo para o projeto. Ao longo do ano, nós fizemos ainda mais uma exposição no Shopping Praia Mar, durante a Semana do Meio Ambiente, onde a sociedade também pode apreciar o resultado dos produtos realizados com a primeira turma. De uma forma geral, a avaliação é super positiva, todo mundo gostou muito da ideia, do projeto, e esse prêmio, de fato, veio reforçar tudo isso. O que ocorre é que a gente precisava realmente ter mais uma turma, dar sequência, porque agora a avaliação é diferente. A gente está começando a entender e avaliar a vida útil dele, como ele se comporta ao longo do tempo, porque o início foi muito bem dado, agora a gente precisa que ele continue sobrevivendo, que é essa ideia original, e para isso a gente já chamou novos profissionais de arquitetura e design interiores, que realizaram junto com os alunos a segunda leva de projetos, de produtos que estão sendo expostos agora. Mais uma vez, o resultado é muito bom. Nós já tivemos uma dos produtos, que é uma grande mesa, que já foi adquirida por um restaurante. O arquiteto Edgar Pistelli, ele estava desenvolvendo um projeto na região com essa mesma característica, de utilizar sustentabilidade e principalmente valorizar a cultura local, do feito à mão. Ele tem cestas feitas por pescadores, coisas do tipo, já faziam parte do restaurante. Então esse produto que ele criou, que foi uma mesa, veio calhar para estar dentro desse restaurante. Então a gente já iniciou a segunda fase dando certo, ou seja, trazendo empresas para colaborar, para se envolverem no projeto. E a gente está percebendo que de fato agora ele poderá andar sozinho. E os produtos então estão sendo expostos agora nesta exposição. E depois, como sempre, eles vão para as lojas, aqueles que não são adquiridos, eles têm um valor de venda simbólico apenas para reverter a verba para a própria ecofábrica. O dinheiro na totalidade volta para a ecofábrica. E os produtos que não forem adquiridos durante a exposição irão para as lojas do Clube Design. Todos os produtos constam no anuário deste ano, que estamos lançando em conjunto com a exposição. Os do ano passado estão no anuário do ano passado e esperamos que a sociedade goste do resultado mais uma vez e que agora, já com mais de um ano de vida, né, essa ecofábrica possa realmente fazer parte da cidade e ser uma referência, já que o projeto é uma referência internacional. A gente gostaria agora que a sociedade tenha conhecimento disso e ajude a divulgar e promover.